Bom dia, galera! Um bom dia direto da Espanha e hoje aqui a correria. Já acordei fazendo check-out aqui nesse hotel maravilhoso que a gente está hospedado. Nós estamos hospedados aqui em Málaga e hoje, 9 horas da noite, a gente tem um voo para Madrid. Então, bora lá fazer o check-out de hoje. E hoje é isso aí, galera. Correria, tudo certinho aqui. Eu deixei todas as toalhas aqui também no chuveiro para facilitar. Deixei uma baguncinha aqui, como sempre, cafezinho da manhã, não esquecemos nada dessa vez. Tudo certinho. Armário eu não confirmei, mas eu vou confirmar pra ter certeza. Não esquecemos nada aqui também. Cama semi-arrumada e partiu achar uma laundry. Preciso lavar roupa. E o desafio de hoje é arrumar um lugar pra eu lavar as minhas roupas, porque a gente já. Esse não tá funcionando, tá? É, nossa, aí gente, eu preciso muito lavar roupa. Muito, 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 muito. Eu tô muito nômade. E como o secador também desse hotel não era bom, aí eu quero ver se eu consigo achar um salão pra fazer escova no meu cabelo. É, porque eu quero chegar de escova em Madrid. Então, hoje é o nosso desafio é esse: achar uma lavanderia, lavar nossas roupas, achar um salão, porque hoje é sexta-feira, sextou. É, não sei se vai ter vaga, né? Se eu vou achar algum salão que vai fazer escova no meu cabelo, mas eu vou tentar. E é isso aí, partiu. Bora lá ver o que que vai acontecer hoje. E antes de fazer o check-out, vamos visitar o jardim do hotel. Nossa, que lindo! Eu não tive tempo de vir aqui ontem, mas é muito bonito. Olha, que jardim legal, hein? Aí a galera compra cafezinho da manhã ali, que tem uma cafeteria. E aí a galera fica aqui, ó, tomando um solzinho, tomando café. Nossa, eu não sabia que tinha piscina, deixa eu ver. E olha, olha, gente, tem piscina o hotel. Eu nem sabia que tinha piscina ontem. A gente fez tudo tão correndo. E esse aqui era o hotel mais em conta que tinha. A gente fez um sorteio ontem do site. E a gente achou que a gente tava torcendo para não pegar esse hotel, porque era o mais barato que tinha. Então, como era sorteio, você tem que sempre torcer para você pegar um hotel mais caro por um valor mais barato. Mas eu amei. Bem gostoso. Muito bom. Partiu achar uma máquina de lavar roupa, uma lavanderia. A máquina de lavanderia ali, ó. Aí o que que eu fiz? Eu peguei essa mala aqui, já deixei as roupas tudo separado. Peguei o sabão aqui, ó, que a gente tinha comprado. A gente comprou o sabão aqui mesmo, quando a gente veio pra cá. Aí, como a gente tava de carro, consegui deixar guardado. E agora eu vou ali, ó, pra ver como é que funciona. Hã? Eu vi, tem um salão ali, né? Dá pra ver se tem vaga. Eu acho que sim, a gente podia colocar uma lavagem roupa preta e a roupa branca. Pelo jeito, essa aqui é lava e seca, né? Tudo de uma vez? Ou será que aqui lava e ali seca? Não, né? Aqui, não, acho que lá Lava e você. seca. Peraí. Lavador, open wash. Aí acho que tem um número aqui, né? Tipo, número, máquina número Tivesse 1. deixado ontem aqui, dobrado. 10 euros? Exato. 10 euros pra lavar, mas secar. Sacar, uma lavagem e uma secar. Deve E ser de daí 10, né? colhemos a língua ali. Agora eu acho que você tem que colocar o número da máquina. Por exemplo, Quando primeiro, acho que tem que botar o cartão. Pegou o dinheiro. colocamos o dinheiro ali. Agora vamos ver o que que ele vai falar. Crédito, Crédito, 20. 20, que a gente colocou 20 euros. A gente colocou as roupas escuras ali. Agora. Rápido, rápido, 30, 60, né? É, esse pode ser 60. Tá bom. Máquina 1. Aqui a gente colocou 30, máquina 2. Aí eu acho que você tem que colocar primeiro as moedas aí Não sei pra quanto ver. é, agora. Não, ele não 7 euros. fala. Ah, bom. Lavadora 7. Não, é porque é 12 quilos, A de né? 12 é É. 7. 1, 2, 3, Agora a gente tá lavando as roupas brancas. Aí eu não quis colocar tudo junto, mas acho que até dava pra colocar tudo 7. junto. Qual é o número? Acho que sou meio louca. 2, né? É, 2. Acho que até dava pra colocar tudo junto. Vamos ver agora se ele vai falar alguma. Olha lá, já deu aqui o start. Ó. Já pode começar a lavar a roupa.
Agora a gente vai colocar as roupas aqui para secar. Agora são só mais 20 minutinhos secando. E aí pronto, terminamos o nosso desafio de lavar roupa. Quatro. Certeza? Aham, número 4. A gente vai colocar para 60 graus, 20 minutos. Acho que é o suficiente para secar o tanto de roupa que a gente tem. Começar, daqui 20 minutos a gente volta para pegar nossas roupas. E eu, o Alex tá me gravando, porque eu falei assim pra ele: nossa, eu tô tão feliz, porque cada dia que passa eu tô me sentindo mais nômade. Roupa lavada, missão cumprida. Ai, gente, que alegria. Meu Deus do céu, como eu tô me sentindo nômade. Ai, tô amando essa vida. Ai, que felicidade. Isso aí. Um dos nossos desafios hoje, completado. E aí, como é que você tá se sentindo nômade? Loucão. Loucão? Gente, essa vida de nômade é muito legal. Olha, olha, essa é a Marina de Málaga. Gente, que lindo, hein? Olha lá, carrossel, carrossel. Roda gigante. Gente, essa cor dessa água aqui, hein? Olha. Que isso, hein? Olha. Olha que filho, linda essa imagem. Olha essa imagem. Olha. Olha isso. Que lindo. Essa foi a nossa primeira parada em Málaga. Nossa, última abastecida. E olha quem eu encontro aqui. Um bebê. Ah, você tá nervoso, é? Você ficou doido? Uhum. Nossa, última abastecida aqui na Espanha pra devolver o carro. E hoje a gasolina está... não sei. Olha só como eu sou uma boa funcionária. Já deixei aberto aqui. A gasolina é essa aqui, ó, verde. Agora, a hora que você ligar a máquina, acho que é ali que eu vou conseguir ver quanto tá. Já ligou? Ah, então tá aqui, ó. Tá 1,55 o litro. E agora vamos ver quanto vai dar. Então, deu 21 litros por 33 euros. Que além de ter saquinho plástico pra você colocar na mão, eles ainda têm papel, olha. Que legal. É, estamos no posto Shell aqui de Málaga, Espanha. Achei um lugar aqui, ó, pra fazer meu cabelo. O nome do salão é Simo. Aí, ó, é aqui que hoje eles vão dar um jeito na minha vida. Agora eu estou me sentindo uma nômade moderna. Consegui secar o meu cabelo. E por coincidência, o Alex conseguiu também fazer um banho. Achei um barbeiro ali, fez uma tosa. E daí a gente tava conversando e por coincidência, gente, Marrocos é aqui do lado. É só atravessar aqui. É, 14 quilômetros. 14 quilômetros, você tá em Marrocos. Daí eu falei assim, ah, eu gostei do meu cabelo. Foi um marroquino que fez o meu cabelo. Aí ele falou assim, ah, ele também foi um marroquino que cortou o meu cabelo e fez minha barba. A gente adorou, gente. Gostei muito. Foi muito gostoso e eu tô de parabéns, sabe por quê? Porque eu amo salão. E vai fazer quase um mês que a gente tá na Europa e é a primeira vez que eu venho no salão. Então eu tô cada dia que passa me desapegando pra virar uma nômade 100%. Entendeu? Desapegada. Você foi na peluqueria hoje, Ana. É, e o nome aqui é peluqueria. Estranho, né? Mas faz sentido. Você peruca, peluca. Peruca, peluqueria. É isso aí, agora bora. Acho que a gente agora vai pra praia. Se o carro estiver ali, acho que a gente para no lugar. Agora são 3 horas da tarde e o nosso voo é só às 9 da noite. Pra praia. Então acho que a gente vai pra praia rapidinho ali, um pouquinho. Esperar dar uma fome, almoçar e partir o aeroporto. Aí a gente também tem que entregar o carro, então a gente tem que ir antes pro aeroporto. Pra poder entregar o carro, ver se tá tudo certinho. Ver se você não deixou o carro na parede de Portugal, né? Ver se você não enfiou na parede lá. Quase. Ai, ai. Isso aí. Partiu.
chegamos aqui, ó, na beira da praia de Málaga. E agora a gente vai sentar aqui na beira da praia, comer alguma coisa. Sardinhas, que legal. Where are you from? Brasil. Brasil, estas são sardinas a la brasa. Ah, olha que legal. Com aquela sardinha na brasa lá. Esse aqui tem um bom review, La Sirena. Esse é 4.7, né? 4.5. Olha, que bom, bonito. Bora comer pão, mais um. Vamos cortar o pão. Chegando no aeroporto de Málaga. E olha que legal esse avião estacionado aqui, ó. Acho que a gente vai. Ai. E bora entregar esse carro, gente. Fazer aqui, ó, na Hertz. Bora fazer, olha, não tem nada. Nenhuma batidinha. Nada, nada, nada. Lateral aqui, ó, 100%. Esses outros negócios já tava aqui. E pronto, está entregue. Muito bom. Uma pequena fila para fazer o check-in aqui, mas nós estamos bem adiantados. É, que horas são mesmo agora? 5, né? 6? 6h40 e já estamos aqui, ó, na fila. Uhum. Atenção, por favor, no aeroporto de Málaga. E hoje vamos conhecer mais uma companhia aérea, Air Europa. Aí sim. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Málaga, Madrid. Málaga, Madrid. Somos extra large, tá vendo? Tá ótimo, guarda minhas coisas. O bom de sentar na saída de emergência é que qualquer coisa, olha, a gente pode subir aqui, ó, em cima da asa da aeronave e ficar aqui, ó. E pronto, tá tudo certo. Vai pulando o mar. Chegamos! 11 horas da noite, acabamos de chegar aqui no Eurostar Plaza Mayor. Estamos no centro de Madrid. Nós estamos batendo o recorde aqui de check-in, porque nós chegamos em Málaga. Nós chegamos em Málaga, já era 1 hora da manhã. A gente foi dormir às 2 horas da manhã. É hoje, né? Hoje a gente chegou. E agora a gente tá aqui em Madrid, 11 horas da noite. Então vai ser a primeira vez que a gente vai bater o recorde de 2 check-ins em menos de 24 horas. Vamos ver como é o nosso quarto. Eu gostei do número, 502 é o número da sorte. Bora fazer o check-in. Já gostei. Olha, temos uma cama king. E o visual? Vamos ver o visual. Ah, não dá pra ver muita coisa que tá no quinto andar. Aqui tem... Nossa, eu achei que era um leite, mas não é não. Vamos ver o que que é. Ah, é água. Que legal, vem no potinho como se fosse um leite, tá vendo? Muito legal aqui, ó. Dá pra esquentar a água, fazer um cafezinho. Olha a alegria da nômade quando vê uma geladeirinha. Por quê? Dá pra comprar leite e tomar café da manhã. E... Só que não tem micro-ondas, né? É, não tem micro-ondas.
A gente tá pensando que se a gente colocar leite aqui, vai estragar ou não. Não. Olha. Vamos tentar amanhã, então, pra ver. Pode sim, né? Já dizendo que não pode. E agora, bora pro banheiro. Que delícia. Tomo banho de lua. Muito bom. Eu acho que esse secador é bom. Olha. Ah, esse secador aqui é bom. Ai, gente, é isso aí. Eu vou me despedindo de vocês, porque a bateria do meu celular tá pra acabar. E a sua também. E a minha também. Na hora de dar, vai descer e comer. Nossa, eu tô muito cansada, mas assim, a gente vai ficar aqui 3 noites, porque a gente tá cada noite dormindo no hotel, isso deixa a gente muito cansado. Então a gente resolveu que vai ficar 3 noites aqui em Madrid, pra poder curtir bastante, pra poder descansar também. E é isso aí, obrigada de novo para quem participou do nosso dia. Um beijo no seu coração e até amanhã. Tchau. Amor. Não, mas esse não foi tão caro no mercado. Um pouco menos.